Bem-vindo de volta ao meu canal, meu nome é Wolf e hoje a gente está começando o sétimo episódio, né? Sétimo vídeo de Hellblade, Senua's Sacrifice. E no último vídeo a gente derrotou o Surt, né? Acho que é assim que fala, que é o gigante de fogo. Olha, ela cai pulando mesmo, cara, ela cai do céu, de novo isso aí. Mas enfim, nós derrotamos ele aqui, ali ele tava no trono nele, a gente tava no trono lá. E Surt é aquele cara, é o gigante de fogo, né? É o cara... A gente já ouviu isso aqui, tá falando da voz que fala com ela. Mas enfim, o Surt, o gigante do fogo, né? O cara que o Thor no filme do Ragnarok ressuscita. Bom, não dá pra voltar por aqui? Por que será? Tem um jeito de ir pra lá? Não. Ah, tá. Ha! Galera. Buguemos. A gente abriu aquela porta, mas eu acho que alguma coisa esqueceu que a gente abriu. Mas pelo menos a gente passou, né? Poderia ter sido pior, a gente poderia ter ficado travado pra sempre ali. Vamos ver. Pronto, provavelmente quando a gente chegar em algum lugar a gente vai ter que lutar de novo com a galerinha. Da última vez foi assim. Tá, nós já passamos por aqui. Pra onde mesmo que a gente veio? Eu não me abro, acho que veio por aqui. Bom, as coisinhas pegando fogo no chão ainda. Mas quer apostar quanto que vai ser igual da outra vez? Quando eu voltar para aquele salão central onde tem as duas, os dois portais, vou ter que matar uns caras da marreta e uns caras da de espada de novo. Última vez por ali ou por aqui? Tá, eu vou acreditar aqui. É, a gente veio daqui. Esse foi o primeiro que a gente fez. Fez isso, pô. Já fizemos isso, minha galerinha. Já fizemos isso. Tô passeando só de volta, filho. Vou ligar o focus nenhum ali, não. Até poderia ter tentado, né? Que de repente é um bug estranho. Ou de repente uma feature. Algum easter egg ali. Não. Não. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be. Though it may not seem that way to others, you know when it is true. Feel it. A strange eye.
in your own body. An imposter. And nothing is the same ever again. Someone has died before. And she will do so again. You can be sure of that. A Senna já morreu alguma vez e ela vai morrer novamente. Vamos ver. Eu não vim pra cá, eu acho. Tem alguma coisa pra te ver aqui? Eu acho que a gente não ouviu isso. The Northmen say that what we see as a rainbow is the bridge that goes from the world of men to the world of the gods. For now, they say the frost giants and the mountain giants cannot cross it. But they say that when Ragnarok comes, not a thing in this world will be safe. The rainbow bridge will break under the onslaught of the fire giants riding on flaming steeds. Senua, I have seen the fire of Surt spread far and wide, and to our lands. Ragnarok is coming. Ragnarok está chegando. Quando os gigantes passarem pela ponte arco-íris, né, que, novamente, referências do filme da Marvel, né, aquele lugar que faz o teletransporte do Thor e da galera, tem uma ponte que é feita de uma pedra que parece um arco-íris. Tá? E é dessa ponte que ele fala, que os arco-íris que a gente vê aqui na Terra, na verdade, são pontes entre o nosso mundo e o mundo dos deuses. Preparar porque vai ter luta, tá, galera? Tenho certeza. Quer ver? With the mark of Valravn and the mark of Surt, you may cross the bridge over the River of Knives to Helheim. Agora nós vamos entrar em Hel. Tenho ideia do que vai acontecer aqui. Ei. Só os mortos podem atravessar. No one here but me. Not you. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. Happy. Eu acho que eles fizeram uma tortura nele que chama Corvo Vermelho. Se você assistiu Vikings, você sabe o que é isso. Where all dreams come true. You searched for control. A way to pull through. When you were in love, you left him in tears. To smother your furies and banish your fears. But in darkness they came, through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoiled by your darkness within.
fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Cara, isso aí foi profundo. Arrepiei. The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon and to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Rapaz, eu acho que tem muita coisa pra gente falar sobre isso, né? Então, é realmente, o que aconteceu com o namorado dela, ele foi torturado e fizeram uma tortura chamada o Corvo Vermelho. Basicamente consiste em você abrir as costas da pessoa e esticar a pele como se fossem asas, né? É esfolar a pessoa pelas costas, isso com a pessoa viva. Então é... E eu acho que aquele lugar que ela estava era a vila dela. E eu acho que todo esse tempo, isso aqui é a vila dela também. E aquilo ali é uma... é um castelo viking. Então ela está indo provavelmente assassinar vikings. Provavelmente tudo que ela lutou até agora foi contra vikings e... a loucura que virou a cabeça dela fez isso parecer outra coisa. Mas que incrível, que... Remember your training?
Quase, hein, galera? Não sei porquê, mas tem hora que o esquivar funciona melhor, tem hora que o esquivar não funciona muito bem. Mas, rapaz... É o mar, galera. Que lindo esse mar, que lindo esse movimento. Every gate you open into darkness brings another charge. Ai, caramba. Ai, droga. Tá. Isso é parte do filminho, eu acho. Droga. Yeah.
Cara, isso aqui não tá fácil não, tá fácil não. Ai, droga, curar. Isso aqui não tá fácil não, galera. Conseguimos! Uau!
É. Eu não acho que foi mais difícil do que os outros, mas, pô, deu um trabalhinho aqui. E agora, pra onde vamos? Ah, tem uma porta ali, ó. Rapaz. Nós temos o, talvez, último puzzle de runas. Vamos procurar. The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets, and you will find yours. However you come to the gold-covered bridge that leads to Hel, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to Hel to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. Apareceu uma escada ali. Cara, da última vez teve no chão as coisas. Ó, tem uma escada aqui agora. Então acredito eu que... Opa! Acho que isso aqui, hein? Pera aí, aqui embaixo eu tava no X, né? Pera aí, vamos fazer o X, que eu acho que o X tá aqui embaixo. Esse X deve estar por aqui. Eu não estou enxergando ele. Vamos mais pro fundo. Opa, tem uma coisa ali, ó. Aquilo lá tá lá. Eu acho que eu entendi. É a mesma coisa que, visto de ângulos diferentes, vai formar as letras. Espera aí. O X está ali. Eu acho que eu achei ali, ó.
Pô, filho, é isso. Eu tô no lugar certo que eu sei. Aí. Tá. Achamos o X. Agora nós temos que achar o S. Eu acho que o S estava por aqui. Deve ter um ângulo que você olha para a mesma coisa e você encontra o S. Ali, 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 ali. Encontramos o S. E agora deve ter um lado. É, deve ser aqui, ó. Aí. Olha, puzzlezinho bacaninha. Não foi tão difícil como alguns outros que eu passei, tipo, muito tempo. Acho que também estamos pegando jeito, né? Tô pegando jeito do jogo. Tô entendendo que tem que olhar para uns lugares estranhos. Mas legal, legal, legal. Agora, de quem era aquela voz ali? Não sei. O portão tá aberto, mas aqui tinha uma chave. Ah, tá. Acho que era pra cortar caminho. Tá. E vai ter mais boss fight aqui, certeza. Mas enfim, eu acho que dá pra gente parar por aqui hoje. Vamos só andar até o final ali. Vamos ver se vai ter mais alguma coisa pra cá. Mas acredito que não. Estamos aqui, né? That song again. Is it? It's Ella. Yes, the source of the darkness. It's coming. This is your moment. Eita! Oh, wow. Sorry. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior, you're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword, pick it up, fight the darkness, fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Eita! Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts and fears, as seen by our inner eye. What if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares? Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept yours might be too.
You fail the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow hates. Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you. Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Broken and lost. Just do like it, your sword. Do it. Come on. There. Eita. Essa voz era ela falando pra ela mesma no espelho até agora. Why go on? When you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined. Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling. Song. It's not real. It's a trick. It's not real. It's real. Listen to it. She can't give up. Daddy. It's not like this. It's not real. It is real. It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? Do you still believe in yourself? Caramba, gente. Before she first met him, she was not in a good place. Just a teenager, but not like the others. Barely functioning, she rarely left the house. Her father, Zinbel, made sure of that. Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. Was her world. Like this one. Barren and lonely. Aonde eu tô indo, gente? Bom, pelo menos ela tá correndo mais rápido, né? Ali. Eu vou chegar. Some não. It's in your mind. You think you can see it. There he is.
she remembers the first time she saw him. Where is he? He's there. To her he's young there. Eyes, he moved as if dancing. And the world danced with him. The gloom lifted. And for the first time in years, she felt a ray of hope. The Northmen tell of a great hero. His name is Sigmund. His father's hall was built around a great tree, and one day, Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can release it. Many try, but the sword only comes out at Sigmund's touch. His brother-in-law, King Siggeir, wants it, but Sigmund refuses him, so King Siggeir plots revenge. He invites Sigmund and his brothers to a feast, but when they arrive, they are met with an army, not a warm welcome. King Siggeir captures Sigmund and his brothers, steals his coveted sword, and readies them for execution. História. Eu acho que a gente tem que ter portão ali. Mas acredito que a gente não vai conseguir fazer isso agora. Esse com certeza é o caminho que eu vou ter que fazer depois. Mas agora não vou conseguir. Deve ter um outro caminho. Sempre é outro caminho, como dizem as vozes da Senua. Mas eu acho que eu tô perdido. Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever. It's a trick, it's an illusion. It's not real. Do you really think it's real? You want to believe it's real, but it's a trick. She could do the same. See the world through eyes anew. And dance with it. Just like he does. Cara, que trilha sonora linda aqui agora. What's your name? Senua. I haven't seen you before. I'm not. I don't leave home much. Oh, Zeno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? No one. No one? Well, I watched you, and... You learned all of that from watching me? You should become a warrior, you know. Me? I'm Dilly. I'm here for the warrior trials. Just come and watch. And bring your sword. You can't put it into words.
moment when you look into the eyes of the one who is supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And darkness becomes a part of who you are. But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that there's no going back to how things were. That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you. They won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. Shut up! Rapaz, arrepia de novo. Tá muito bom esse jogo. Tá muito incrível. Dillion? Is that you? I'll find you. Wow. He wants that tree. Can you see him? You want to believe it. Is he not real? Is he there? Que you're incrível. Alone in these mountains. Is that Dillion? Nothing lives here. You won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you? He's waiting for you by the tree. Assim, tá difícil parar esse vídeo aqui hoje, viu? Porque tá muito bom, tá muito incrível esse jogo, tá? Os diálogos estão fantásticos, a gente tá descobrindo cada vez mais sobre a Senua e o passado dela. Parece que todo esse lugar que a gente tá é onde ela morava, parece. Ela tem memórias aqui, né? De antes desse lugar estar destruído, antes dos vikings aparecerem e matarem, torturarem, saquearem todo mundo. E, bom, sabemos agora, de fato, que ela tem múltiplas personalidades e que ela fala com ela mesma através daquele espelho mágico que a gente usa para parar o tempo. Mas é isso aí. Por hoje é só. Tô parando o vídeo por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou!